Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, nós estamos no tempo da Quaresma, o Evangelho de hoje nos recorda da cruz de Cristo e de nossa cruz. Veja, ontem, quarta-feira de cinza, nos cobrimos de cinzas exatamente para recordar a nossa morte. Agora, é importante nós recordarmos que a nossa morte agora ela é iluminada pela morte de Cristo. No Evangelho de hoje, Jesus prevê a sua morte. Ele prevê que ele irá para Jerusalém, ele vai subir para Jerusalém e vai ali para morrer por nós. A morte de Cristo é uma morte na qual a nossa morte é redimida. Sim, porque é claro, a morte em si é uma realidade negativa. Que de bom podemos tirar, não é, da morte? E, no entanto, Deus, que é a vida, vem viver a nossa morte, para que com a sua morte nós ganhemos a vida. E essa realidade de que com a morte de Cristo nós ganhamos a vida, não é algo que vai acontecer somente lá no fim dos tempos, quando nós ressuscitarmos. É algo que pode e deve acontecer agora, nessa quaresma, hoje, deve acontecer na sua vida. Como assim? Durante o dia, nós vivemos pequenas mortes. A morte das suas contrariedades, quando não acontece aquilo que você planejava. A morte da fome, do sono, do cansaço. A morte do envelhecimento e da fragilidade, da doença. Tudo isso são mortes que vão acontecendo na nossa vida, vão recordando a nossa fragilidade. Agora, o que acontece é o seguinte: tudo isso é muito negativo. E quando você está afastado de Cristo, afastado desta luz que ilumina a nossa vida, o caminho do ser humano é o caminho da depressão, não é? Quantas pessoas que vão vendo a sua fragilidade, vão vivendo, não é, as dificuldades da vida, as doenças, a velhice, etc., etc., vão deprimindo e a tristeza vai tomando conta. E vai acontecendo também uma morte interior, uma morte na alma, uma falta de sentido. Mas quando você se aproxima da morte de Cristo e você vê que Ele morreu por nós, e você crê naquele amor com que você foi amado, o que brota no nosso coração é gratidão. E a gratidão é uma vontade de amar de volta. E de então, ver nas mortificações que a vida nos impõe, ou que nós nos impusemos na quaresma, ver nessas mortificações uma forma de amar de volta. Ah, Senhor, vós morrestes na cruz por mim. Vós, com a cabeça cravada de espinhos, eu vos ofereço a dor de cabeça desse meu jejum. Vós, que carregastes a cruz pesada por amor a mim, eu te ofereço a dor na coluna de ter dormido de mau jeito ou de ter um problema de doença. Vós que fostes caluniado, cuspido, escarrado, eu vos ofereço as perseguições e sofrimentos pelos quais eu passo. Vós que suastes sangue no Horto das Oliveiras, eu vos ofereço minhas angústias, os meus medos, e digo: Senhor, eu vos amo. Amar de volta, é isto. Ou seja, é amar de volta. Ele me amou, eu o amo de volta. Ele se angustiou para me salvar das angústias, então eu pego as minhas angústias e transformo em amor. E então, de repente, aquilo que é morte em mim, aquilo que é mortificação em mim, torna-se fonte de vida. E assim, quem se perder por amor será salvo. Essa é a luz que brota da cruz de Cristo, da morte de Cristo. Ele nos amou. Vamos, força, coragem, amemos de volta. Tem as mortificações da quaresma, mas tem as mortificações do dia a dia. Lembre dele e diga: Senhor, eu também vos amo, eu vos ofereço. E se você é consagrado à Virgem Maria, recorde de oferecer tudo isso pelas mãos benditas de nossa mãe querida. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.